Zagra para aqui no canto, mini. Não, no canto, no canto, no canto. Aqui no canto. Zagra, vamos zagrar, zagrar. No ping. Vocês têm... Tem... Curou rápido, curou rápido. Matem estes dois, matem estes dois, matem estes dois. Reset aqui. Cuidado, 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 eles estão a atacar. Matem estes dois, matem estes dois. Por aqui? Matem estes dois. Vocês saiam, eles estão concentrados só em nós, vocês saiam. Já, eu acho que nós já fomos. Já morri. Nós já fomos mortos, já. São tantos, mano, são mais. Caralho. Isso é quem é. Tentei montar, não é? Adeus, Master, até já. Já. Estou muito bom. Iron Head. Embora. Nós estamos. Esquece, vão-se embora, meu. Não, eu já te mando a mensagem, LOL 300 points today. Boa, vai jogar. Tentem sair SW. Vá, fiquem bem, boa sorte com o resto. Rogério, vai-te embora, não fiques aqui, Rogério. Poxa, mano.